Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do VK World VK7000, então bora pro vídeo. O VK7000 é fabricado pela VK World e roda no Android 8.0. Ele vai ser lançado dia 15 de junho de 2018 e o link da pré-venda com mais detalhes e o preço atualizado tá aqui na descrição e também no primeiro comentário do vídeo. Ele possui uma tela de 5.2 polegadas, de resolução 1280x720, tecnologia IPS, proteção Gorilla Glass 5 e o PPI 282. Seu processador MT6750T, fabricado pela MediaTek, 8 núcleos, sendo 4 de 1.5 e 4 de 1.0 GHz. A GPU é a Mali T860MP2. Suas câmeras, as fabricantes não foram divulgadas, a traseira possui 3 megapixels com auxiliar de 5 e a frontal possui 8 megapixels. Vale lembrar que a traseira grava 1080p a 30 fps e somente ela possui o flash. Ele possui 4 GB de RAM do tipo DDR3 numa frequência de 733 MHz, memória interna 64 GB, expansível até 128. Na parte de conectividade, ele possui um slot híbrido, ou você coloca dois chips, ou você coloca um chip e um cartão microSD para expandir a memória. Bluetooth 4.0, Wi-Fi BGN em 2.4 GHz, GPS e AGPS GLONASS, 4G que funciona no Brasil, e entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio, biométrico e o pedômetro, que é o contador de passos. Sua bateria possui 5.600 mAh, fabricada pela VK World, com uma entrada de energia de 5V 2A, possui quick charger e a bateria não é removível. Seu design conta com botões físicos, um corpo em policarbonato, alto flash na parte de trás do dispositivo, disponível nas cores preto, laranja e azul, e um peso de 250 gramas. Chegamos então à parte do preço, prós e contras. Ele está sendo encontrado nos links da descrição por R$ 560, também tem no primeiro comentário. E primeiramente, seu custo-benefício é o seu pró. Aliado com seu processador e memória RAM, ele tem um bom custo-benefício, principalmente neste nicho de celulares resistentes, que é um mercado que às vezes quando você tem um custo-benefício melhor, ele sai muito mais caro do que um celular convencional. Mas também não tem nem como julgar, porque a fabricante tem um trabalho todo especial para garantir a resistência em primeiro lugar desse tipo de celular. Mesmo assim, ele consegue garantir um MT6750T com 4 GB de RAM. Podemos falar também da sua bateria, 5.600 mAh, com esse processador vai ter uma durabilidade bastante alta, podemos dizer assim. Com o que eu conheço de MediaTek e as 12 horas do Omni GS2 com o Helio P20, eu diria que talvez umas 18 horas do VK World VK7000 com a bateria de 5.600 mAh e o MT6750T. Vale lembrar que tem uma coisa muito legal também, que é o carregamento wireless, e você não precisa se preocupar em comprar nenhum carregador, porque já vai um carregador na caixa para você já usar o carregamento wireless quando chegar o smartphone. Reconhecimento facial é uma coisa que muita gente está querendo aderir. Esse smartphone também já conta com reconhecimento facial. E por último, mas não menos importante, que faz toda a diferença nesse segmento, ele tem a certificação IP68, que certifica que ele tem resistência, né, à prova d'água e também à prova de poeira, que sem dúvida nenhuma é essencial neste nicho de smartphones. Mas me diz aí, você compraria o VK World VK7000? Responde no card ou nos comentários, e vai lembrar, claro, que o link dele está aqui na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso, se você curtiu o vídeo, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vai lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui no canal. O link tá na descrição do vídeo, mas foi isso, valeu, falou e até a próxima.